Tramita na Assembleia Legislativa de Santa Catarina o projeto de lei que proíbe a promoção de corridas de cães em território catarinense. A proposta é do deputado Márcio Machado e foi apresentada durante a sessão desta quinta-feira no plenário. O parlamentar acredita que o PL vai reduzir o risco de propagação dessa prática. Para ele, a utilização de cachorros, em especial da raça galgo, nessas corridas é considerada maus tratos, o que já é previsto em legislação federal. Os animais são expostos a situações extremas, aplicação de estimulantes no organismo dos cachorros e ainda sofrem alguns casos de fome, agressões e condições precárias de transporte e permanência antes e após as corridas. Galgo é um animal de alto impacto de corrida, só que eles colocam cafeína, colocam drogas para o animal correr ainda mais. Então, em Santa Catarina, nós vamos proibir a corrida de galgos. Por quê? Porque é maus tratos. Ninguém pode, em sã consciência, ir lá e fazer festa numa corrida onde o animal, no final, um morde o outro e ainda acontece de os animais morrerem nas corridas. Por quê? Porque o coração está super acelerado. De acordo com o parlamentar, as corridas de galgos chegaram a Santa Catarina depois que um projeto de lei foi aprovado no Rio Grande do Sul e que prevê punição para quem promover ou praticar as corridas. Márcio Machado se reúne nos próximos dias com deputados estaduais paranaenses para que a proposta de lei seja realidade também no estado vizinho, como já acontece no Rio de Janeiro.